O comentário da Aline Cardoso, que falou que o filho tem 10 anos de idade, que estava passando muito tempo no celular e que depois de perceber que teve uma diferença no comportamento dele, olha, principalmente relacionada a raciocínio e sono, resolveu explicar para o filho, né, que isso estava interferindo na vida dele e reduziram para o máximo de 2 horas por dia. E também ela deu uma ideia que foi o seguinte, ela inseriu uma atividade extra para o filho, futebol, e que isso está melhorando e sendo surpreendente para ela e para o filho. Ai, que legal, tá vendo? Isso é super importante. E como eu disse, multifatorial, porque na hora que vai fazer o futebol, em vez de ficar no celular, está desenvolvendo uma habilidade. Então, sim, desenvolve uma habilidade, está desenvolvendo a coordenação motora e a parte física, né? Que nem você conversou com o ortopedista que estava falando de dor, não adianta só ficar na posição correta. Se você não fizer atividade física, não vai adiantar, né? Então, a autoestima melhora também. É uma série de fatores que estão envolvidos. Eu...